Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo no meu canal Glorious Ventures. Meu nome é Glória. Hoje quero mostrar uma receita para clarear cotovelos, joelhos e axilas escuras. Para a nossa receita, precisamos de Mociro. Tira manchas, deixa a pele macia e bonita. Precisamos também açafrão para tirar manchas. Óleo de rícino hidrata a pele e deixa a pele macia. Aloe vera tira manchas, hidrata a pele, é bom também para diminuir rugas. Para preparar aloe vera, tira picos. Cortar, depois pôr na água por 20 minutos para tirar esse líquido amarelo. Esse é tóxico também, provoca alergia. Tira cascas para conseguir tirar gel. Pôr no liquidificador e bate por 1 minuto. Num prato, pôr 2 colherinhas de Mociro. Uma colherinha de açafrão. Meio colherinha de óleo de rícino. Três colheres de aloe vera. E mistura. Se gostaram desse vídeo, deixa seu like, comentário e inscreva-se no meu canal Glorious Ventures. Aplica nas suas joelhos, cotovelos e axilos. Deixa por 20 minutos depois de fazer massagem ou escovar com escova. Lava com água morna e aplica óleo de rícino. Faça esse tratamento cada dia ou até você começar a ver resultados. Muito obrigada, fica com Deus, até o próximo domingo. Tchau, tchau!